Pulei. E aí, o que que tem agora? O pessoal que saiu fora do vídeo. Devia ter te contado que me perdi essa cutscene. Embora, mas eu não queria te preocupar. Não queria me preocupar? Me fazendo correr pra salvar meu pescoço numa. Você quer me provocar, mas eu tô muito feliz em ver você vivo.